Fala, meus amigos, bom dia, pessoal. É, gente, a gente agora tá se organizando, 6 horas da manhã. A gente tá se organizando para ir levar Daniel no posto de saúde, né, pai? E o pezinho dele tá um pouquinho inchado aqui, ó. E também para tomar a vacina. Né, pai? A gente tá se organizando agora. Ao cantor aqui, ó. O galo cantou. Vamos ver se ele vai cantar. Poder fazer vergonha, gente. Tá vendo, pai? Aí, gente, a gente vai esperar o meu tio vai passar aqui na estrada, ó, de carro, e a gente vai lá para os Mendes, que é um povoado aqui mais próximo, né? Onde tem posto de saúde, tem farmácia, mercadinho, tem de tudo um pouquinho lá. A gente só tá esperando ele agora. A gente já tá levando, já vai levar os meninos já. A Gabriela Esther também vai com a gente, porque se não der tempo vir para casa, eles já ficam na escola. Olha, pai, vamos aparecer ali, vamos tirar foto para cá, pá. Aqui, ó, olha para ali. Olha ali, olha. Dá um sorriso. É isso aí, gente. Ó, as estradas, olha o tempo, como é que tá. O sol ainda vai aparecer ali, é porque tá nublado, terra molhada. É, gente, essa chuva tá ajudando muita gente, porque a gente tá com problema na bomba lá, na fiação, né? Queimou. A gente tá sem água encanada. A gente agora tá aproveitando a água da chuva. Ali, o sol vai sair ali, ó, porque tá nublado. As galinhas estão aqui. Depois eu vou mostrar pra vocês o chiqueiro que eu fiz aqui, ó. Eu dei uma ajeitada aqui, ó, porque foi à noite, não deu nem pra filmar direito. Vou mostrar pra vocês direitinho. Ó, gente, a gente chegou aqui já no posto, não foi? Ele bateu a testa no chão, não foi, pé? Então, a gente vai ter que marcar a ficha aqui pra passar pelo médico, né, pai? Olha aqui o pé de Buda. Isso aqui é Buda. Mamãe, chama, mamãe, chama. Mamãe. Ó, gente, estamos aqui, gente, ó, no posto. A enfermeira já chegou ali, ó, pra atender Daniel, né, Daniel? E os meninos também. Daniel vai tomar vacina hoje, né, pai? A vacina de 1 ano e 5 meses. Ele vai tomar. Gabriel vai tomar vacina. Gosta. Chora. Esther vai tomar vacina. Aqui, ó, consultório 1. Aqui, ó, dentista, sala de vacina, tá vendo? Sala de vacina. E a recepção ali. E aqui fora é a Vila Mendes. Daniel já foi atendido, tomou a vacina. Cadê? Tomou a vacina onde? Mostra aí o bracinho dele. Aqui, ó. Vacina no bracinho. Ei, pai. Ganhou um pirulito.
E Gabriel também tomou vacina, vai estar se balançando ali, ó. E mãe tá ali tirando foto. Aí agora a gente vai esperar o carro pra ir embora, né? Mas eu vou finalizar o vídeo pra não ficar muito grande. A gente tá aqui em Vila Mendes ainda. Na praça da Vila Mendes. Esse foi o vídeo de hoje, gente. Espero que vocês tenham gostado. Deus abençoe a todos. Até o próximo vídeo.